Antes de começar o vídeo, eu quero convidar vocês a ir lá no Vigo Vídeo Brasil e nos seguir. Isso é o medo, é? Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer uma brincadeira com o slime. O slime de novo. Tem vários itens aqui dentro e a gente vai tentar achar com os olhos vendados em 30 segundos e ver quem acha mais. A Ana Luísa também, como é uma saga de slime, vai estar fazendo. Então, acabou aqui, a gente vai correr pro canal dela para ver se ela vai ter mais sorte, se ela vai ter mais agilidade para conseguir encontrar os bonecos que estão aqui, escondidos aqui dentro. E aí a gente vai ter quanto tempo, produção? 30 segundos. E para dificultar mais, ó, Os olhos vendados. e sem mais enrolação, Bora lá. bora lá, não, pra propaganda. Pessoal, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Agora sim, Agora bora sim, lá. bora lá. Então. Pronto. Pera aí, viu? Deixa eu me ajeitar, hein? Não me ajeitei não. E aí, tu tá enxergando alguma coisa? Não. Quantos dedos tem aqui? 20. Oh. 7. Legal. 1, 2, meia e já! É duro, viu? Achei um. Ih, eu acho. Achei outro. Para de achar as coisas, filho. Achei outro. Achei outro. Achei outro. Depois não contar, viu? Achei outro. Cala a boca. 4 segundos! Achei outro. Acabou. E achei outro. Vou tirar. É sério, eu já tinha achado outro bem aqui. Não deu tempo de tirar. Conta aí pra ver quem tirou. Uma, duas. Não, como aconteceu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8! Tem mais aqui dentro? Deixa eu ver. Bora de novo? Tinha um aqui ainda, Ó, ó. tinha aqui, ó. Tem uma madeira ainda. Tinha Agora, aqui. 9. Vamos de novo? Bora. Vou botar pra de novo? Bora. Bora. Vou botar aqui. Voltamos já, pessoal. Eu pensava que eu tava achando mais que tu. É porque seu pai tá na caladinha. Papai tava com coisa aberta? Não, tá vendado. Eu tava preocupado ele me trollando ali. Vai, mistura o meu que eu misturo o teu. Foi tão legal. Pronto. Pronto. Pronto, pessoal, a gente terminou aqui de esconder. Eu escondi a de Arthur, ele escondeu a minha. E aí a gente vai pra segunda, ó. É a última. Se empatar, empatei. Tomara que não, né? Tomara que eu ganhe. Marca e empate. Tomara que eu ganhe. 1, 2, meia e já! Cheio. Tá perto? 2 segundos. Ah, tu tá caladinho, rapaz. Tá caladinho, tá... Parou! Conta aí os teus.
estava esbagaçando, foi tudo ele. Ele tirou uns pedaços. Tirei mesmo, eu fui tirando. Ele tirou uns pedaços de slime. Isso aí enrolando, você vai, conta o teu. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Achei todos. Oxente, meu bem pouquinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, empatou. Eu tirei todos. Todos os. Vamos botar de novo, agora com menos tempo. 20 segundos. Empatou, ou 15. agora bora o Bora, desempate, agora né? desempate. Eu não ia não, mas eu vou. Que é muito legal. Eu tô pegando um jeito, eu vou ficar bem caladinho na minha. Ei, não pode arrancar os pedaços de lá Não não. pode, que eu tô arrancando o Pode boneco. não. Pode. Oxe, aí eu vou puxar aqui um pedaço desse aqui, ó. Olha aqui, ó, tirou tudo. Pronto. São branco que se entenda. Pronto, mistura aí que eu vou misturar. Vai. Vai, pronto. Pronto, a produção, ela vai colocar agora quanto? 20 segundos, né? Vai ser 20 segundos agora. Ih, vai ser muito legal. Bora ver, né? Quem vai ganhar? Bora. Dessa vez vai tocar quando der os 20 segundos, viu? Bora. Tá. Vai. Uma. Não, você fala. Viu? Eu falo? É. Tá bom. 1, 2, Ei, tira a mão, viu, da bicha? meia. A tua mão tá muito longe, a tua vai tá mais perto. 1, 2, meia e já! Cadê? Tô na dele, né? Oh! Caiu? Parou, ei, parou. Eu já tinha pegado, é sério, eu já tava. Esse nega tá nervoso, sabe? Cadê? Tava difícil, viu? Eu acho que dessa caiu vez. coisa no chão, não caiu não? Minha? Tirou tudinho dele, já Ó, perdi. ó, não precisa tem, ó, não botar, tem mais aqui. Acho que alguém tá tirando daí. Eu não tô tirando não, é porque grudou, aí eu tirei. Cadê? Eu acho que caiu coisa aqui. Vamos contar, vai, Já conta aí. perdi, mano. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Caiu um, eu senti que caiu um. 1, Olha se não tá mais lá. 2, Ah, não, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu senti que saiu um aí, caiu no chão. Pera aí, vou procurar. Ó, tem um meu aqui, ó. Bora desempatar? Bora em 10 segundos agora. Não tô vendo não. Bom, pessoal, o outro não tinha caído no chão. Tava aqui dentro. Slime. Tem o Então, meu aqui. empatou? Deixa eu ver. Não, eu ganhei Empatou. uma, empatamos a segunda. É. Quer dizer, então eu ganhei. Foi. 2 empates e uma vitória pra mim. É. Bate. Depois que acabar aqui eu vou de novo. Eu senti como se tivesse caído no chão, mas é porque isso aqui é bem pequenininho. Então foi isso, pessoal. Se você gostou, deixa aqui nos comentários. Então, pessoal, se você gostou desse vídeo, já deixe seu like, se inscreva no nosso canal, comente desse sugestões de vídeo e até a próxima com o Arthur HB junto com você. Curte. Tchau! So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. 'Cause you know I'm high as fuck.